La afición es una locura. Estoy muy contento porque desde niño siempre he sido un fan de Madrid y hoy voy a jugar por Madrid. Y ahora vamos juntos a cantar una canción. Estoy seguro que todos vais a cantar conmigo. ¿Todo bien? 3, 2, 1. Estou muito feliz, né? Como tinha falado no campo, é um sonho de criança estar aqui. E estou realizando o sonho de estar jogando pelo Madrid e estar nessa cidade maravilhosa com torcedores maravilhosos. Agradeço muito a Deus porque só Deus sabe, né, o que eu passei, o que eu sonhava quando eu era criança, e hoje está realizando um sonho meu que tá louco. Creio que é uma responsabilidade muito grande, mas eu agradeço muito a Deus por tudo isso na minha vida.